A data de hoje marca os 99 anos de Clóvis Moura, nome crucial para a sociologia, ciência política, historiografia e jornalismo do Brasil. Especialmente crucial para a perspectiva crítica, marxista. Um nome importante que tem muitos dos seus trabalhos resgatados pela editora Dandara, além das publicações da editora Anita Garibaldi. Existe atualmente o resgate deste grande militante intelectual que construía sua intelectualidade por fora da universidade e que, enfrentando todo o discurso homogeneizado pela ideologia liberal, colocava o protagonismo da luta de classes nos grupos chamados de subalternos. Portanto, o resgate das lutas por baixo, como quilombos, guerrilhas e insurreições. Trago aqui um trecho seu que eu utilizei no meu livro Por uma Implosão da Sociologia, publicado pela editora Terra Sem Ambos, e que pode ser encontrado no livro dele mesmo, Devoremos a Esfinge Antes que Ela nos Decifre. Dizendo o quê? Abre aspas. Esse tipo de democracia, embora como uma forma liberal, foi estruturada para impedir o ascenso de camadas que exigiam uma reformulação da nossa sociedade. Temos, agora, a democracia que protege os privilégios do capital estrangeiro que investe no Brasil, os trustes eufemisticamente chamados de multinacionais. A ação política, portanto, deve ser um reflexo do conhecimento empírico da realidade social, mas não de forma contemplativa ou simplesmente pragmática. Deve ser dialética e, consequentemente, dinâmica na sua essência. O conhecimento das leis sociológicas dá ao homem o poder de intervir conscientemente no processo social, elevando o grau desse conhecimento à medida que atua. Daí porque a sociologia acadêmica escamoteia esse fato de suma importância. A possibilidade das ações de massas se processarem não como tendências psicológicas agressivas dessas classes e grupos sociais, mas como decorrência de sua conscientização. Leo Clóvis Moura, feliz aniversário, mestre. Um abraço para todos os projetos que estão tentando resgatar essas grandes palavras. E não se esqueçam de seguir, compartilhar, divulgar e apoiar o projeto Caverna do Morcego. É nóis, família. E leiam, além de Clóvis Moura, Marcos Morcego. É nóis, tamo junto.